Compre já o DVD da Velhinha Esquecidinha. Ah, barata diz que tem uma saia de filó, não é? É mentira da barata, não sei não. Ah, barata diz que tem. O quê? Como é a outra? É umas músicas tão facinhas, eu esqueço. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. O sapo mora na lagoa, ah, esqueci. O sapo mora na lagoa, ele na. Cinco patinhos foram passear. DVD Velhinha Esquecidinha, Amnesia Records. Cinco patinhos foram passear, além das montanhas, eu não sei mais lá. A mamãe gritou, quá, quá, quadradinho, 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 suas ventinhas. Quá, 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 quá. Quadradinho, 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 quadradinho. Dona Irene, quantas teclas numéricas tem um telefone? O que é a tecla? Os números? Eu pensei que a tecla era o painel todinho do telefone. O painel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Se for mais, vocês botam, porque eu só tô contando até 13. Eu contei de 1 a 0. Tá endoidando. Tá endoidando. Dona Irene, o que é um otorrino? É a profissão do médico, só que eu não sei chamar o nome. Otorrino é o quê? É que consulta o quê? É o rim? Ou então a pessoa bipolar. Eu sou a pessoa bipolar. Ou tô chorando ou tô rindo. Motorrinho. Ou tô tossindo. Oi, dona Irene. Quais são os dias da semana em inglês? Beijo. Como é, to you? Segunda, como é? Sábado é domingo? E sábado? Junho, suas ventas. Oi, Irene, tudo bom? O que é um presidiário, hein? Presidiário é, só não é um botapado nem pastor, é os presos. Bota os presos lá. Aí é presídio. Eu tenho culpa dele ser preso todo dia, que é presidiário, né? Dona Irene, o que são árvores viçosas? E tem também as viçosas. No final dos tempos a gente vê tudo. Até as aves vice. Vice? É uma árvore de Recife, vice? Ô, dona Irene, explica o que é uma cor alaranjada. Alaranjada? Você pega açúcar, água, laranja, bota no liquidificador e bate. Alaranjada. Com cascas e tudo, vai ficar amarguinho. Irene, na frase, Chico caiu no buraco, onde é que tá o sujeito? Hein? Tá no buraco. Dona Irene, o que é que cobre 75% do nosso planeta? O que cobre 75% do planeta? É... o céu. O sol. Não, eu não vou tentar adivinhar a sombra. Não deu. C-H-N-O-A. Balsa. Suas ventas. Dona Irene, o que é que significa desviado? Desviado? É você e mais nove amigos. Desviado. Sabe nem fazer conta esse menino lesado. Você não é formado, não. Foi muito preso. Sim. Aí o homem soltar é pior. Aí, em vez de... de ter só 10 viados, vai ter 10 viados só pra todos. G-O-S Ghost. T-E-I-T. Ei, esse filme é bom, viu? Ghost. Do outro lado da vida. Aí vocês aproveitem. E assina aqui do lado de cada vida também. O gosto é do lado de lá. E vocês engostei do lado de cá. Porque se esse filme tivesse no YouTube, eu apertava engostei.